pedido a Marta Tereza da Silva Reis e a Soraya Maria Vargas Pontes, que vem para a mesa. E abrindo então as sessões temáticas nessa primeira sessão de avaliação, desafios e possibilidades, nós teremos a palestra Avaliação de Políticas Públicas no Brasil, que será apresentada pela Marta Tereza da Silva Arrete, da USP, e terá como debatedora Soraya Maria Vargas Cortes, da URGS. A Marta, vou falar brevemente o currículo dela. Ela tem uma formação em bacharel em Ciências Sociais pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, é mestre em Ciência Política pelo Instituto de Filosofia e Ciências Humanas da Unicamp, realizou estudos na Fundação Nacional de Ciências Políticas em Paris, é doutora em Políticas Públicas pelo Instituto de Filosofia e Ciências Humanas da Unicamp, fez pós-doutoramento no Departamento de Ciência Política do MIT Cambridge, e foi professora visitante no Departamento de Ciência Política e Social do Instituto Universitário Europeu de Florença. É autora de vários livros e de vários artigos publicados em livros especializados e revistas científicas. Atualmente é professora livre-docente do Departamento de Ciências Políticas da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da USP e diretora científica do Centro de Estudos da Metrópole, também da USP. Então eu passo imediatamente a palavra à nossa palestrante e na sequência então a Soraya terá alguns minutos para debater a apresentação da Maria Tereza. Bem, muito bom dia a todos. É uma satisfação estar aqui. Agradeço a oportunidade ao doutor Adelar Choquezato, essa iniciativa importante que está sendo desenvolvida aqui na Fundação de Economia e Estatística. Agradeço ao Renato Dalmaso o convite, a oportunidade de estar aqui. Tenho uma particular satisfação de estar nesta casa e nesta mesa, pela apresentação do doutor Adelar, foi possível me inferir. Eu sou gaúcha, estudei no Rio Grande do Sul, fui para São Paulo estudar políticas públicas e nunca mais voltei, a não ser esporadicamente. E gostaria de iniciar a minha apresentação dizendo que eu tenho participado de muitas experiências nacionais e mesmo de grupos comparados internacionais de avaliação de políticas públicas. Saí do Rio Grande do Sul para fazer um mestrado em políticas públicas, estava sendo recém-criado na Unicamp há alguns anos atrás, e tendo a ver essa questão da avaliação de políticas públicas no Brasil pelo lado cheio do copo. Ainda como estudante, isso ainda era governo Sarney, portanto, todos os órgãos públicos, e sobretudo os federais, ainda eram dominados pela dinâmica do regime militar. Nós fazemos pesquisas sobre políticas públicas, a gente tinha que ir a Brasília, bater de porta em porta para conseguir nos órgãos públicos, para trabalhar 2, 3 dias e conseguir montar uma tabela que era mais ou menos tentativa sobre algum programa público qualquer. Eu participei da publicação da produção que se chamou o primeiro relatório sobre a situação social do Brasil, e não há comparação entre a qualidade do trabalho naquele período, do trabalho, portanto, que era possível fazer,
e das condições de trabalho que nós temos hoje para fazer a avaliação de políticas públicas, tanto do ponto de vista da disponibilidade de informações, quanto da cobrança da sociedade com relação ao desempenho do que os governos fazem, quanto às possibilidades de publicação de trabalhos e mais ainda, da qualidade técnica dos nossos pesquisadores. Então, e é nessa perspectiva que eu vou falar. É claro que existe uma parte do copo a ser preenchida. Nós temos chão pela frente em termos de avaliação de políticas públicas no Brasil, mas eu estou cada vez mais segura de que nós temos condições bastante favoráveis por várias razões para desenvolver avaliações de qualidade. E penso que, como vou fazer, tentar enfatizar na minha exposição, o nosso principal desafio diz respeito à credibilidade daquilo que nós produzimos como avaliadores de políticas públicas. A credibilidade da avaliação supõe uma série de condições e é isso que eu pretendo explorar nessa exposição. Muito bem. Então, o primeiro ponto que eu gostaria de explorar é a ideia de que a relevância estratégica da avaliação de políticas públicas cresceu muito no Brasil nos últimos anos, e mais do que isso, ela se tornou um recurso argumentativo central no debate nacional sobre o que o Estado deve fazer. Na verdade, existe a avaliação de determinadas políticas ou evidências empíricas sobre o resultado de políticas é constantemente apresentado no debate público como recurso do debate sobre alternativas do que dos desenhos de políticas existentes e dos desenhos de políticas desejáveis. Vou pegar um exemplo. O debate sobre o déficit da Previdência, né? Brasileira. Né? O debate aqui no Rio do Sul não tenho acompanhado. Alguns anos atrás eu participei de um trabalho com colegas aqui da FEE sobre políticas sociais no Rio Grande do Sul, mas o debate contemporâneo sobre o déficit da Previdência Federal é um debate que gira em torno de diferentes argumentos. Né? Há aqueles que dizem que o déficit da Previdência é resultado da incorporação dos programas assistenciais e dos rurais pela Constituição de 88, né? O que na verdade não é historicamente, rigorosamente verdadeiro, porque foi o governo Geisel que incorporou, que criou o Fundo Rural e que criou a renda mínima vitalícia com o valor de meio salário mínimo, mas de qualquer maneira esse argumento está no debate. Há aqueles que argumentam que o déficit da Previdência é derivado dos gastos com as aposentadorias federais, sobretudo com as aposentadorias integrais, e há mesmo aqueles que argumentam que não há déficit, né? E que a Previdência é superavitária. Cada uma dessas posições esgrima evidências empíricas, esgrima métodos de cálculo distintos que, para um leigo não economista, é frequentemente muito difícil de entender, muito difícil de desempatar. Qual é o argumento? É claro que no plano público mais geral, esses debates estão aí, vão apresentar esses argumentos, né? No plano dos especialistas, a credibilidade de uma ou outra interpretação depende diretamente da credibilidade dos métodos e dos cálculos empregados. Para aqueles que têm um conhecimento, que são aqueles que tomam decisões, né, que por alguma razão tem que arbitrar em torno de interpretações distintas, a credibilidade do argumento, ela é uma decorrência da credibilidade, da confiabilidade do método empregado. Né?
Mas, de qualquer maneira, o ponto que eu estou querendo dizer é que a avaliação do desenho previdenciário brasileiro, ela é um componente central do debate sobre as razões da previdência, da crise previdenciária, e, por extensão, ela afeta um outro debate que diz respeito à capacidade de investimento do Estado brasileiro e assim por diante. Então, na verdade, a avaliação dessa política é um recurso argumentativo importante no que diz respeito às opções que o Estado brasileiro tem do ponto de vista do desenho das políticas futuras. O debate que está é tão contemporâneo e tão central quanto o debate da Previdência é o debate sobre a educação do Brasil. Né? Há de novo aí aqueles que argumentam que todos concordamos que melhorar a performance dos estudantes brasileiros é uma estratégia central para o desenvolvimento futuro, mas as avaliações com relação às decisões que os governos tomaram no passado com relação à educação são muito distintas. Há aqueles que dizem que a educação nunca foi prioridade no Brasil e esgrimam evidências para isso e avaliam a política de educação de modo a produzir argumentos para esta visão. Há aqueles que dizem que o Estado brasileiro gasta pouco com a educação, né? Há aqui os de outras políticas dizem que, na verdade, gasta muito, mas gasta mal, né? E cada um desses argumentos, dessas visões sobre a política de educação, apresenta argumentos e evidências que estão associados que são apresentados e vistos como avaliação da política de educação, e esses argumentos têm consequências sobre o que se deve fazer com relação à política de educação no Brasil. Então, vista desse ponto de vista, na verdade, a avaliação de políticas públicas, ela não tem distinções relevantes, ela é uma atividade intelectual similar, próxima, na verdade, praticamente idêntica, e é esse meu segundo argumento, em relação à investigação social em geral. A única distinção relevante da avaliação de políticas públicas em relação à produção de ciência social em geral, e aqui entendido como o conhecimento produzido pela ciência econômica, o conhecimento produzido pelas ciências sociais, aí englobaria inclusive a antropologia, a sociologia e a ciência política, a única distinção relevante do ponto de vista metodológico da avaliação de políticas públicas em relação à produção de conhecimento social em geral, diz respeito ao objeto. O que é o objeto específico dos estudos de avaliação de políticas públicas? É que as políticas que nós estamos analisando, sobre as quais nós estamos debatendo, passam a ser a variável independente do estudo. Então, nós tomamos uma determinada política como variável independente e procuramos investigar quais são os seus efeitos sobre um fenômeno, sobre uma situação social qualquer. Por exemplo, nós avaliamos se uma política teve efetividade, nós tomamos uma política pública como variável independente e avaliamos o seu impacto sobre uma situação anterior. Né? Se nós avaliamos o desempenho de uma política pública, nós avaliamos, tomamos isso como objeto e passamos a avaliar os fatores que afetaram a implementação e assim por diante. Então, esta afirmação me parece que tem algumas consequências importantes do ponto de vista
do que eu penso que deveria ser uma estratégia de constituição de grupos de avaliação. Penso que as dois componentes centrais de uma estratégia de montagem de grupos de avaliação de políticas públicas devem ser estudo sobre o que é específico das políticas públicas e, portanto, o seu desenho, as suas condições de implementação, as suas condições de funcionamento e de operação no Estado brasileiro, um ponto que eu pretendo voltar mais tarde, e estudos sistemáticos e rigorosos de metodologia de análise de ciências sociais. Não há razão metodológica ou epistemológica, a meu juízo, para constituir um campo específico de avaliação de políticas públicas que seja distinto do campo da metodologia de investigação econômica, no campo econômico, e metodologia de investigação na área social. Penso que, vou voltar a isso em seguida, a única distinção relevante, que é importante, é o que há de específico nesse objeto políticas públicas que deve ser considerado por qualquer avaliador. De resto, me parece que as políticas públicas tomadas num plano muito geral são uma avaliação daquilo que o Estado faz e tomam o Estado como objeto, e a credibilidade das avaliações será diretamente decorrente da credibilidade dos métodos empregados para fazer inferências. Eu há muitos anos venho ensinando a disciplina de políticas públicas nas universidades paulistas, e há muitos anos venho participando de trabalhos de avaliação nos mais variados escopos. E em termos de método, nunca empreguei nenhuma metodologia, nenhum conhecimento que não fosse aquele que aprendi, no meu caso, como cientista político, mas penso que isso é perfeitamente aplicável para os economistas também, aquilo que aprendi como estudante, como professora de ciências sociais nos cursos de metodologia. E pela razão que eu vou colocar em seguida, eu penso que a questão estratégica hoje é investirmos na credibilidade dos estudos de avaliação, em particular a confiança nas inferências obtidas com base na qualidade das metodologias empregadas. E penso que as metodologias podem ser as mesmas que nós empregamos para estudos que diz respeito à ciência social, pelas razões que eu vou expor. Diferentemente das ciências da natureza, o conhecimento produzido na ciência social afeta a realidade. A lei da gravidade continua operando independentemente do nosso conhecimento sobre as regras da lei da gravidade. Na área social, o que é específico das ciências ditas sociais é de que a ação social, ela é resultado de decisões e de intenções e de objetivos que podem variar entre os lugares e podem variar ao longo do tempo para um mesmo ator. Essas decisões são afetadas pelo conhecimento que temos sobre os fenômenos sociais. E, portanto, o debate do qual a avaliação é um argumento,
é um debate que visa afetar intenções dos agentes, que visa afetar preferências e que visa constranger opções possíveis. O que de resto não há nada de condenável nisso, dada a realidade, a vida social é assim. Né? Então, o conhecimento que nós, do qual nós dispomos sobre os resultados daquilo que o Estado faz, tem enormes consequências sobre o que as opções disponíveis para quem toma decisões. Né? Deixa eu fazer um parênteses aqui. Com muita frequência, eu escuto o comentário de que não, a avaliação não tem importância porque eu fiz um relatório e esse relatório não foi, eu fiz uma série de recomendações e isso não foi levado em consideração. Isso é verdadeiro, né? Mas isso, de novo, é uma parte da dinâmica de produção de políticas públicas. Né? Há uma parte importante da produção de dinâmicas, da produção de políticas públicas, que é resultado da ação de empresários de ideias, de empresários de soluções. Né? E eu não estou falando aqui de empresários de ideias e de soluções no sentido pejorativo do termo. Né? Estou falando de atores políticos que acreditam em determinadas ideias com base na avaliação que fazem sobre políticas passadas e políticas presentes e empreendem esforços para tornar essas preferências políticas públicas, aproveitam astutamente, do ponto de vista maquiaveliano, de oportunidades, de janelas de oportunidade que surgem, e as políticas são produzidas assim. Né? Eu vou voltar a esse ponto mais tarde, mas, digamos, existe um plano da produção de políticas públicas que é um plano micro, né? Mas existe um plano macro que diz respeito a opções disponíveis que é diretamente afetado por a influência de determinadas avaliações no debate público. Vou dar alguns exemplos. Até onde vai a minha informação, há um trabalho que foi extremamente influente do Ricardo Paes de Barros, um econometrista que faz sistematicamente a avaliação de políticas públicas. Eu li na RBCE, na Revista Brasileira de Ciências Sociais, pode ter sido publicado em outro lugar, e que ele demonstra empiricamente que a estabilização da moeda retirou da pobreza 10% da população brasileira e retirou da indigência 10%, então a faixa de indigência e a faixa de pobreza caiu por conta do plano de estabilização. Essa do plano real, basicamente, mas que na verdade é a estabilização da moeda. Né? Quer dizer, foi o plano real que fez isso, mas a política aqui é a estabilização da moeda. Esse argumento, essa evidência empírica e essa avaliação do plano real, quando comparado inclusive com os outros planos, o plano cruzado, que produziu o mesmo efeito, mas que não sobreviveu, que não sobreviveu no tempo, né? os efeitos não permaneceram estáveis ao longo do tempo, produziu o seguinte argumento de que a estabilização da moeda interessa não apenas aos negócios, mas interessa também àqueles que estão interessados em reduzir a pobreza e a indigência no Brasil. Ora, a influência desse argumento, cuja base é uma evidência empírica, até hoje são demonstrações empíricas, até hoje não contestadas por outros economistas, se converteu numa espécie de ativo da produção de políticas públicas no Brasil, né, pela qual a defesa da estabilização da moeda passa a ser, deve ser um objetivo da sociedade brasileira e qualquer governo, independentemente das suas preferências de política, deve estar constrangido a não fazer políticas que comprometam a estabilidade da moeda brasileira. Né?
Do mesmo modo, o debate brasileiro dos anos 80 sobre os efeitos nocivos da centralização de políticas no regime militar, né, e seus efeitos sobre a corrupção, sobre a ineficiência, sobre o controle público. Na verdade, no final dos anos 80, tudo de ruim era associado com a centralização, né? E qualquer, se você se arriscasse aí num debate e dizer, olha, quem sabe tem alguma vantagem, você era execrado, exatamente, né? Então, a produção de evidências e de argumentos com relação aos efeitos deletérios da centralização de políticas produziu uma espécie de obstáculo cognitivo na produção de políticas públicas. Mesmo que você fosse a favor de políticas centralizadas, você tinha que apresentá-las sob a forma de descentralizadas para poder ter legitimidade na defesa da política que você preferia. Então, o ponto que eu estou querendo frisar aqui é a ideia de que o conhecimento sobre políticas públicas, assim como o conhecimento social, diferentemente do conhecimento produzido nas ciências duras, ele tem efeitos sobre as opções do que, num dado momento no tempo, sobre o que é legítimo ou não fazer. Então, o conhecimento existente, ele produz obstáculos cognitivos, né? O que é muito difícil e também está sujeito ao debate é imputar responsabilidades, né? Porque os efeitos das políticas, como eu disse antes, estão eles mesmos sujeitos à discussão, né? Então, se uma ponte cai, a gente sabe que o prefeito, no limite, tem um engenheiro lá que assinou a obra e responde por aquilo, né? Se uma pessoa morre, tem um médico lá que, no limite, assinou o laudo e responde por aquilo. No plano social, com os diversos atores operantes, é difícil imputar a responsabilidade, e esta imputação de responsabilidade é ela mesma sujeita a debate. Mas isso não quer dizer que o conhecimento produzido e os argumentos produzidos e as evidências produzidas não tenham influência. Pelo contrário, o conhecimento social, o conhecimento de que dispomos, ele afeta decisões, né? E que, na verdade, independentemente da imputação de responsabilidade, isso nos dá uma responsabilidade cívica sobre o que produzimos como avaliadores de políticas públicas, né? Isso para dizer que eu penso que, do ponto de vista de uma estratégia mais geral de constituição de unidades e de grupos de avaliação de políticas públicas, eu daria prioridade a estudos no campo de conhecimento das políticas, vou voltar a esse ponto em seguida, e daria prioridade ao conhecimento sistemático de metodologias que estão disponíveis e que, na verdade, não são nacionais. Nós temos hoje bons cursos disponíveis no Brasil, na área de metodologia. Temos muito a avançar, mas não estamos mais, felizmente, no ponto em que estávamos há 15, 20 anos atrás. A sociedade brasileira avançou muito nessa direção. Penso que a credibilidade dos estudos de avaliação dependem, e aí de novo é uma posição pessoal, de adotarmos um modelo aristotélico de intelectual para produção de conhecimento nessa área. Eu penso que se a atividade de avaliação de políticas públicas ela é similar, ela
ela deve estar submetida aos mesmos parâmetros de rigor científico do conhecimento produzido nas ciências sociais em geral, os modelos de intelectual da Grécia Antiga, que são os modelos da ciência social contemporânea, permanecem atuais. Né? A rigor, nós teríamos três modelos. Né? Um modelo seria o do Ulisses, né, que foi chamado a produzir um plano para invadir Troia, teve a brilhante ideia do cavalo e não teve nenhuma preocupação com o que os soldados gregos fariam com os cidadãos de Troia e com os filhos de Príamo. Né? Contemporaneamente, esse, a meu juízo, é o intelectual de partido, né, que produz argumentos e usa o seu conhecimento sobre políticas públicas para, digamos assim, desmoralizar o adversário e alavancar a produção do seu partido. Essa é esse é um conhecimento legítimo, é uma estratégia legítima de argumentação, mas é aquela que tende, no plano do conhecimento mais técnico, a ter menor credibilidade, porque ela tende a ser reconhecida como produzindo evidências com base em conclusões previamente definidas. Né? Um segundo modelo, também legítimo, é o modelo de Platão, que se via como o oráculo do governo, né? Que deveria recomendar que ações os governos deveriam fazer. Essa também é uma produção, um tipo de conhecimento, um modelo de intelectual legítimo, né? Que tende a ser associado com intelectuais que são empresários de ideias e empresários de soluções. Volto a dizer que empresário aqui não tem um sentido de modo algum pejorativo, que no sentido de um autor tremendamente influente na área de políticas públicas, que é o John Kingdom, né, cujo argumento é a emergência de políticas públicas depende necessariamente da convergência no tempo de um empresário que tenha uma solução, um empresário de uma ideia que tenha uma solução, que interprete os problemas existentes. E Alexandre poderia ter tido acesso aos conhecimentos produzidos por Aristóteles se ele lesse livros indicados por Aristóteles, né? E tomava as suas decisões com base nas informações tomava as suas decisões com base nas informações que tinha, né? Independentemente da orientação de Alexandre. Isso, mais uma vez, é uma posição de preferência pessoal. Penso que a credibilidade, dado o fato de que avaliações são, na verdade, um recurso argumentativo no debate sobre alternativas de políticas públicas, e, portanto, elas não são neutras, elas estão inseridas no debate mais geral, a credibilidade das avaliações depende de métodos que protejam o avaliador das suas próprias preferências. Né? E do emprego de recursos rigorosos. Bom, eu estou estudando meu tempo? Não, está tranquilo. Gostaria agora de explorar um aspecto que é. Então, a minha argumentação até agora foi no sentido de dizer que penso que os estudos de avaliação tendem a estão florescendo no Brasil, eles temos condições favoráveis para desenvolver estudos de avaliação, tendemos a as nossas conclusões sobre políticas públicas e de avaliação de políticas públicas, elas tendem inevitavelmente a se inserir num debate mais geral sobre opções de políticas públicas, sobre desenhos alternativos, e a credibilidade da nossa produção e a influência no longo prazo da nossa produção dependeria da
uma atitude aristotélica em relação à produção de conhecimento e da incorporação de métodos adequados que me parece que estão fartamente disponíveis. Mas o que é específico de políticas públicas que me parece que precisa ser considerado quando fazemos avaliações? Há avaliações, por exemplo, hoje existe um grande debate que transcende o debate brasileiro, que diz respeito à eficiência e à efetividade dos programas condicionados de renda, né? Que no nosso caso seria o Bolsa Família, que é o programa nacional, tem o programa Oportunidades do México, né? Mas há agências que... são modelos adotados por agências com grande influência na capacidade de produção de conhecimento e de financiamento para programas desse tipo, né? E há um grande debate sobre os efeitos desses programas, né? Então, quando esses programas são tomados como se fossem iguais, abstrai da avaliação o que são as condições específicas de sua implementação. As diferenças obtidas a partir desse tipo de desenho de metodológico, elas são importantes, mas elas também têm limites. Vou dar um exemplo para deixar claro o que eu estou querendo dizer. Por exemplo, o modelo brasileiro é um modelo, o modelo Bolsa Família, né, um modelo em que o Ministério de Desenvolvimento Social estabelece as regras, os municípios fazem apenas o cadastramento, o Ministério do Desenvolvimento Social é que faz a seleção, isso se converte em um cartão e a família beneficiária vai lá num caixa eletrônico, retira o cartão, independentemente de qualquer outro agente, né? O modelo mexicano é um modelo em que agentes do governo federal vão de cidade em cidade, com cheques que são distribuídos em praça pública periodicamente, né? Nós tendemos a achar que várias avaliações mostram isso, que o programa brasileiro é um programa que tem uma alta capacidade de focalização, né? É um programa que tem aqui baixos índices de vazamento, quer dizer, que populações beneficiários fora da faixa da população-alvo. O número de beneficiários fora da população-alvo do programa que estão, de fato, recebendo os cheques é muito pequeno, né? Ao passo que, no modelo mexicano, essa condição não seria preenchida. Ao passo que o programa brasileiro seria caracterizado por um alto grau de impessoalidade, diferentemente do mexicano, que seria altamente pessoal, né? Muito bem. Se afirma que um programa mexicano visa deliberadamente produzir alguma sorte de clientelismo ou crédito político de caráter pessoal. Eu realmente não tenho informação sobre isso, não sei. Mas o ponto que eu estou querendo levantar aqui é de que, caso um presidente mexicano quisesse implementar um modelo semelhante ao Bolsa Família no Brasil, isto seria impossível. Por duas razões básicas. As prefeituras mexicanas não têm a estrutura administrativa que as prefeituras brasileiras vieram a ter graças aos desenvolvimentos institucionais dos últimos 20 anos. E a rede bancária mexicana não tem a capilaridade que tem a rede bancária brasileira.
no Brasil, em qualquer lugar que você vá, você encontrará uma agência do Correio ou uma agência de lotérica que fará as vezes do sistema bancário ou, no limite, um caixa eletrônico da Caixa Econômica Federal. Né? O que isso quer dizer? Quer dizer que, se nós tomamos esses programas, se nós avaliamos dimensões desses programas naquilo que eles não são comparáveis e fazemos inferências como se eles fossem comparáveis, a nossa comparação ela está metodologicamente furada. Porque esses programas, do ponto de vista da sua concepção mais geral, que é destinar recursos em forma de dinheiro para populações carentes, com déficit de meios, etc., né? Eles são similares nesse aspecto. Isto é comparável. Mas eles são totalmente dissimilares no que diz respeito às suas condições de implementação e, mais do que isso, eles são totalmente dissimilares no que diz respeito às opções disponíveis para os governos que os formulam. Volto a dizer, um presidente mexicano que não tivesse intenções de tipo clientelista, ele teria pouca possibilidade, dada a estrutura material do Estado mexicano, para fazer políticas que não dependessem de uma rede de agentes federais circulando de cidade em cidade, distribuindo cheques, provavelmente na regularidade em que esses agentes federais conseguem chegar nas cidades, que também não é a regularidade desejável. Né? Então, qual é o argumento aqui, porque é o exemplo desse programa? É que, para nós fazermos avaliações que tenham influência agora no plano micro, não apenas no plano macro, no que diz respeito a desenhos gerais de políticas, mas no plano micro, que diz respeito a correções consideradas desejáveis por razões A, B ou C, é central, é estratégico que nós incorporemos ao nosso modelo de avaliação políticas públicas tais como elas são na vida real. Né? E políticas públicas tais como elas são na vida real são muito distintas daquilo que está escrito no papel, né? Daquilo que foi aprovado como legislação. Né? Políticas públicas, do ponto de vista da sua... Na verdade, isso já foi mencionado na mesa anterior, mas eu gostaria de frisar aqui a importância de incluirmos essa dimensão nos nossos modelos de avaliação. Vou dar um outro exemplo para depois formular mais conceitualmente. Eu tive a felicidade, o ano passado, de coordenar o desenvolvimento de um modelo de avaliação do resultado das políticas de saúde e de educação para o Tribunal de Contas do Estado de Mato Grosso. Esse é um dos trabalhos que eu mais gostei de fazer e do qual eu tenho muita satisfação, porque está lá no site do Tribunal de Contas. Qualquer cidadão pode acessar pela internet e obter informações sobre a sua cidade com relação àquelas dimensões que nós avaliamos. Né? O modelo, digamos, o indicador mais frequentemente utilizado para avaliação de políticas públicas municipais, inclusive de saúde e de educação, é o IDH. Ele se tornou um indicador extremamente popular, por uma razão, inclusive, pragmática, um indicador que está disponível, né? Portanto, você pode obter com baixo custo para avaliar o desempenho dos governos. Ocorre que o IDH não mede efeitos que estejam sobre
sobre o alcance da ação dos prefeitos no curto prazo. Os componentes do IDH, além de ser um indicador sintético que torna muito difícil a compreensão, portanto, aqui eu já estou declarando também que eu tenho muita simpatia por indicadores sintéticos que não permitam ao público ou a pessoas que não sejam altamente especializadas entender o que o indicador está expressando, mas os componentes do IDH, eles têm um alto grau de inércia, em primeiro lugar. Eles medem analfabetismo, que, vamos falar francamente, será resolvido demograficamente, não será resolvido por nenhuma política de educação, porque, na verdade, os analfabetos hoje são pessoas de mais de 50 e 60 anos. Né? Eles medem longevidade, que é afetado marginalmente pela prefeitação da saúde no momento presente, e ele mede renda, o que está muito além da ação dos prefeitos. Né? Então, veja, nesse caso, se nós queremos avaliar o que os prefeitos fazem, nós temos que, e nós fizemos esse trabalho, por isso nos deu muito trabalho e muita satisfação, porque nós temos que tomar como medida de avaliação evidências que mesmo aquilo que está ao alcance da ação dos prefeitos afetarem. Né? Porque os esforços de uma administração dificilmente se traduzirão em elevação da renda da cidade no curto prazo e redução dos índices de analfabetismo no curto prazo. Então, a questão está, o indicador, me parece, não é adequado para medir o fenômeno que é a ação dos prefeitos e dos secretários de Educação e Saúde na área social. Então, aqui o ponto é, nós temos que adotar, o grande desafio da área de avaliação de políticas públicas, me parece, é menos de demanda da sociedade, é menos de demanda dos governos, é menos de demanda dos tribunais de contas, felizmente, e é menos de informação disponível, embora nós tenhamos chão pela frente nessa direção, e isso varia muito por área de política, e é mais de produzirmos informação e que seja tecnicamente sólida e tecnicamente confiável para uma, digamos assim, uma atitude aristotélica informar adequadamente os governos sobre as opções disponíveis. Então, temos que incorporar o quê? E isso é um dado da realidade, está além da nossa escolha. A formulação de políticas públicas é feita num ambiente carregado de incertezas. Né? O que implica que, frequentemente, o possível se superpõe ao desejável, o possível se superpõe ao necessário. Este dado está além do escopo dos avaliadores. Né? E precisamos incorporar analiticamente o fato de que há restrições políticas que afetam o desenho dos programas, que há políticas anteriores e há condições de contexto que afetam as opções disponíveis, portanto, a teoria do programa é uma teoria tentativa e mais do que resultado de clareza, de coerência interna de objetivos. Então, na prática, de fato, é absolutamente raro que programas públicos tenham objetivos claros, coerentes, consistentes internamente. Né? E a segunda questão, que me parece mais estratégica ainda, é que é a implementação que faz o programa. O que os programas são, na verdade, não é aquilo que está no papel. O que os programas são é um autor famoso chamado Lipsky, tem um livro chamado A Burocracia do Nível de Roma. Né? E nesse livro tem vários argumentos, mas um é de que, para a população, o Estado
o burocrata do nível de rua. O que é o burocrata do nível de rua? Para a população, o Estado é a assistente social que faz a seleção, é a professora que dá aula, é o médico que faz o atendimento. E a distância entre aquilo que está no plano de educação e o que a professora faz é grande. E nós precisamos incorporar isso na avaliação. Deixa eu contar uma história aqui, é interessante. Eu coordenei uma vez uma avaliação do programa de renda mínima de Ribeirão Preto. E fomos examinar esse problema da autonomia dos implementadores. Então, entrevistamos todas as assistentes sociais, né? E com a seguinte pergunta: se elas conheciam as regras do programa, que 100% disse que sim. Se elas concordavam com as regras do programa, 100% disse que sim. E se elas aplicavam as regras do programa quando elas tinham que tomar decisões? Uns 30% disse que sim, e 70% aplicavam seus próprios critérios subjetivos na hora de fazer a seleção dos beneficiários do Bolsa Família, de Ribeirão Preto. Então, se você olha a regra e olha o resultado, e não considera as condições da implementação e a autonomia dos implementadores como um elemento central do desempenho das políticas públicas, você ignora o que é uma dimensão estratégica e que deve ser considerada. Então, o ponto aqui é que, ao longo da implementação, se a formulação é um ambiente carregado de incertezas, em que, portanto, o desenho dos programas não pode ser aquilo que qualquer um dos atores envolvidos consideraria desejável, a implementação também é uma nova etapa na trajetória de um programa. Né? Com absoluta frequência, ao longo da implementação, os recursos mudam, os atores relevantes mudam, e o que é mais complicado ainda de avaliar, as preferências dos próprios atores envolvidos na implementação mudam pelo conhecimento adquirido no próprio processo de implementação. Então, aquilo que o programa de fato é, e que é aquilo que de fato chega na população, é resultado desse conjunto de incertezas, né? Seja a inevitável inconsistência interna dos programas, seja a inevitável transformação dos programas na fase da implementação. Essa transformação ocorre em vários fatores, por razões que são diretamente associadas às preferências dos implementadores. Né? Implementadores, de fato, têm autonomia para incluir as suas preferências na implementação. E aí há elementos de gestão que podem afetar isso, né? Que podem modificar essas preferências, ou afetar, produzir incentivos que afetem essas preferências. Como as condições da implementação podem depender de fatores que são inteiramente alheios às preferências dos implementadores e que dizem respeito a recursos, condições institucionais que precisam ser levadas em consideração quando fazemos uma avaliação no plano mínimo. Né? Mas me parece que, levando isso em consideração, ainda a atitude de que os procedimentos sejam públicos e confiáveis, me parece que é o grande desafio que nós temos pela frente para que para conquistarmos credibilidade e influência nas avaliações. Muito obrigada. Obrigado, Marta. Eu passo então a palavra à debatedora Soraya Maria Vargas Cortes. Doutora Luzera, aqui no Instituto. Boa tarde, senhores deputados. Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer o convite para estar aqui, elogiar a iniciativa da direção da Fundação de Economia e Estatística,
particularmente do grupo de políticas públicas, que é coordenado pelo Renato Dalmaso, que promoveu um evento como esse, né, promoveu um debate sobre um tema tão relevante para a área de políticas públicas, que é a avaliação das políticas. Em segundo lugar, eu gostaria de elogiar a Marta pela palestra, pela clareza e também pela problematização, né, que a sua fala traz para a questão da avaliação das políticas públicas. Na verdade, vou inicialmente destacar alguns pontos da apresentação que a Marta fez, que eu julgo fundamentais, embora pudesse selecionar outros, né, mas eu apenas vou salientar alguns que eu considero extremamente relevantes. E depois fazer algumas indagações, né? Então, em primeiro lugar, essa ideia, né, que a Marta trouxe, contrária ao que muitas vezes se ouve, sendo seio das burocracias governamentais, de que não se faz avaliação de políticas públicas no Brasil, ou que se faz muito pouco de avaliação, né? Ou que não reconhecendo, de certa forma, o caminho que já foi trilhado, os avanços, né, que houve nessa área no país. Né? Os exemplos que a Marta trouxe aqui e outros que a gente poderia pensar ilustram bem o caso. A outra questão que me parece extremamente relevante é a ideia de que a avaliação, ela obviamente não está livre de problemas, né, e que esses problemas, essas dificuldades, eles não são essencialmente diferentes daqueles que se encontra ao se fazer pesquisa social. Né? Então, as definições teóricas prévias, né? As definições prévias também políticas daqueles que avaliam, a concepção que se tem sobre como se pode conhecer a realidade ou como essa realidade é, né, que tudo isso é disputado, né, do ponto de vista de diferentes visões teóricas, epistemológicas, enfim, né, elas definem o desenho que as pesquisas vão ter e que a avaliação também vai ter, né, elas também determinam, de certo modo, quais vão ser os resultados que nós vamos encontrar num processo de pesquisa social e também num processo de avaliação. Né? Entretanto, ela, ao mesmo tempo, salientou a especificidade desse objeto, né? Esse é o objeto políticas públicas, né? E o fato de que na avaliação ele sempre vai estar com um desenho que a gente montar, vai sempre estar com a nossa variável independente a ser avaliada. E nesse sentido, também a argumentação que a Marta traz, uma ideia muito interessante, né, da gente pensar a questão da credibilidade dos métodos que se utiliza para avaliação de políticas públicas a partir dessa ideia desses três modelos, aí, que seria o do Ulisses, do Platão e do Aristóteles, né, no caso defendendo uma adesão, né, ao modelo aristotélico. Outro ponto que eu acho que é extremamente interessante é se pensar que a construção de políticas públicas, ou mesmo de agências que vão promover políticas públicas, criação de secretarias, agências, departamentos, enfim, né, ela vai se dar em ambientes que são complexos, são politicamente conflituosos e nos quais os decisores eles vão agir constrangidos pelas circunstâncias históricas ou conjunturais, né? E que também esses decisores eles vão ter informações limitadas, vão estar trabalhando num ambiente de incerteza ou mesmo de ambiguidade sobre quais os problemas que são realmente, que realmente devem ser levados em conta, né? Que problemas são esses e que soluções também, né? Podem ser adotadas. E a questão, né, do impacto que as avaliações têm sobre o decisor, né, produzindo obstáculos cognitivos para a defesa de certos cursos de política ou estímulos para outros.
E um último aspecto que eu gostaria de ressaltar na fala dela é a questão da implementação. Né? Então, que a avaliação de políticas, programas e projetos, ela não pode levar em conta apenas aqueles objetivos que estão estabelecidos, normativos, iniciais, na formulação daquela política, ou na missão de uma determinada agência, se o caso é avaliar, né, o desempenho de uma determinada agência, uma missão que está estabelecida, mas sim levar em conta como que essas políticas são de fato implementadas ou o funcionamento real que essas agências têm. Então, a partir de uma palestra tão estimulante quanto esta, né, eu na verdade vou me concentrar sobre uma questão que leva em conta o tipo de público que nós temos aqui no evento, né, e a larga experiência que a Marta tem sobre a questão do federalismo, da análise das instituições políticas brasileiras e de políticas públicas. Né. E essa questão ela se refere à tua visão sobre as possibilidades que os governos estaduais têm, tendo em vista o modo como se organiza a Federação Brasileira e as instituições políticas brasileiras, promoverem a avaliação de políticas públicas de forma institucionalizada, tá? No sentido de uma avaliação contínua que atravessa governos de diferentes partidos e que pode, a política e a avaliação dessa política pode induzir provedores públicos e privados ou governos locais, municipais a agir de determinada maneira ou buscar certos resultados. Então, o que eu estou querendo dizer é que existem algumas ações de políticas públicas que elas não permitem uma avaliação sistemática, né, que respondem a problemas eventuais, né, uma situação crítica, de emergência, alguns serviços que eles estão montados para responder à demanda, né, que aparece. Mas existem um conjunto de outras políticas que eles podem ser avaliados de uma forma mais sistemática. Né? Então, existem exemplos sobre isso, exemplos desse tipo de avaliação na área de educação, de saúde no Brasil, né? em que a avaliação ela funciona como... ela está integrada no próprio programa, né? Os resultados, os tipos de resultados, eles vão definir os incentivos, os recursos financeiros, ou as sanções que aquele provedor ou gestor lá na ponta da política vai receber. Né? Mas esses programas, eles são fundamentalmente programas federais, embora a gente possa encontrar exemplos, especialmente no Sudeste, eu diria, né, em São Paulo, em Minas Gerais, talvez algum outro estado, um ou outro programa, que tem essa continuidade que atravessa, né, as diferentes gestões. Isso eu pergunto porque se os governos estaduais... quer dizer, isso eu pergunto pelo seguinte, porque em diversas áreas, os estados, em diversas áreas de políticas públicas, os estados na Federação Brasileira do Norte, que foi constituído nos anos 90 e como está agora, né, o estado, de certa forma, perdeu função ou está à procura de uma função mais clara de qual seria o seu papel. Tá? Eu me meto particularmente à área de saúde, né, em que... o processo de municipalização dos serviços, ele tornou a relação, né, da definição das políticas, da normatização sobre elas, ela se dá fundamentalmente no nível federal e afeta diretamente os municípios municipalizados. Né? E o Estado, então, promove algumas políticas. A gente vai pensar aqui no Rio Grande do Sul, a gente tem vários exemplos, né, de políticas estaduais, mas elas não têm continuidade. Se a gente vai pensar o programa de municipalização solidária, por exemplo, que tinha uma avaliação embutida nele, né, na hora que ele distribuía recursos. Né. Agora nós temos outros programas que foram desenvolvidos por esse governo, que tem inclusive buscado a avaliação
independente, né, como no caso do programa esse Viva Criança, mas por que é tão difícil essa dificuldade, essa continuidade, né? Sobre isso que eu queria que tu falasse um pouco mais, né? Se a gente vai pensar na área de assistência social também, a estruturação da área de assistência social no país, ela se dá fundamentalmente ao longo dos anos 90 e ela se estrutura na relação direta, vamos dizer assim, né? Governo federal, município, né? E o Estado, né? Ele fica fragilizado nesse contexto. E como construir políticas sistemáticas de avaliação e que tenham continuidade, dado essas características? Basicamente, a questão que eu queria falasse um pouco, né, é sobre isso. Eu gostaria de aproveitar também a oportunidade para fazer uma divulgação, né, Marco, disso que eu poderia fazer, né, que é a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, ela criou um curso novo, um curso de políticas públicas, que já está no vestibular deste ano, ele inicia em janeiro de 2010. É um curso que o egresso sairá como bacharel em políticas públicas. Ele está sediado no Instituto de Filosofia e Ciências Humanas da UFRGS. Ele tem como departamentos que abrigarão, né, o Departamento de Ciência Política, o Departamento de Sociologia, também com a participação do Departamento de Antropologia e de outros departamentos da universidade, como o Departamento de Economia, como o Departamento de Administração, né, de Direito, né, que ajudarão a formar esse profissional que precisa de uma formação interdisciplinar. Né? Então, apenas uma divulgação para saberem que existe e avisarem os interessados, filhos, parentes, amigos, enfim. Obrigada. Obrigado, Soraya. Antes de passar a palavra para a Marta para responder o questionamento da Soraya, eu quero avisar que as perguntas serão feitas por escrito, tem um folheto na pasta de cada um, e nós teremos 15 minutos para perguntas. Tá? Então, enquanto a Marta faz a fala dela, eu recebo perguntas de você, ok? Soraya, essa sua questão também é uma questão minha. Eu também tenho me indagado muito sobre esse problema. Basicamente é o seguinte, o argumento geral que está aí na praça sobre os estados na Federação Brasileira é de que os estados perderam importância na Federação Brasileira. A fonte, a evidência empírica dessa inferência, tem várias evidências empíricas, mas eu acho que a principal delas é de que os estados brasileiros, particularmente quando comparados com os municípios, vêm perdendo sistematicamente receitas fiscais. Né? Então, é uma discussão que está basicamente no plano fiscal. Né? O arranjo de 88 acrescentou receita para os municípios e o que os estados ganharam, perderam para os municípios. Né? Mudanças constitucionais realizadas ao longo dos anos 90, particularmente a isenção da exportação na famosa Lei Candir, os estados vêm perdendo sistematicamente recursos na federação e fizeram também um ajuste fiscal importante, comprometeram em média 13% das suas receitas com pagamento da dívida para o governo federal. Né? Então, tudo isso eu acho que são evidências, mas são evidências que estão no plano fiscal. Né? E obviamente que quando você tem restrições fiscais, a sua margem para a inovação é mais limitada. Mas eu acho que nós não temos estudos mais sistemáticos para saber o que os estados estão realmente fazendo. Acho que na área da saúde também tem essa questão de que os municípios são os grandes provedores, mas nós sabemos pouco sistematicamente, para além do arranjo SUS,
o que, que os estados de fato fazem. Né? Recentemente, eu organizei um debate sobre esse problema, a Covid por fora das federações, e chamei pessoas que trabalham que em áreas que não são as áreas óbvias, mas sobre as quais a gente normalmente, né, a questão fiscal, a questão da saúde, que são as políticas sobre as quais a gente geralmente fala. Né? Então, o que algumas pessoas dizem é assim, por exemplo, o pessoal do Ministério das Cidades diz que na área de habitação e de saneamento, os estados são muito importantes. Na área de educação, em alguns estados, os estados são muito importantes. Né? Então, a minha primeira dúvida é o quanto essa nossa inferência sobre o papel dos estados, ela é viesada pela dimensão fiscal e não é abrangente sobre o que os estados estão fazendo em geral, e isso é mais um problema da nossa informação do que da realidade. O segundo ponto é, até que ponto o que os estados fazem, o conhecimento, como você diz assim, são alguns estados que estão fazendo coisas, né? Mais uma vez, a minha dúvida é se essa inferência que a gente faz não é derivada do fato de que a grande imprensa nacional está centrada em alguns estados, então aquilo que a gente sabe que os estados fazem, aquilo que está sendo divulgado na grande imprensa nacional, mas não é o que está acontecendo, é a informação que nós temos, que ela é mesma é viesada pela informação que nós temos. Né? Que basicamente o que nós sabemos é o estado de São Paulo, Minas, né? E Rio de Janeiro, que lamentavelmente, os últimos governos têm produzido coisas diferentes do que boas políticas. Né? Então, a informação que a gente tem, a gente tem um pouco essa visão na imprensa, né, de que São Paulo e Minas são muito inovadores e que o Rio de Janeiro só tem insegurança e crime. Eu não sei até que ponto isto é fato ou é uma inferência viesada derivada da nossa informação. Eu acho que nós precisamos encontrar meios de ter maior conhecimento, mais pesquisa comparada sobre o que os estados fazem. Eu acho que nós conhecemos pouco e acho que a nossa informação é uma informação que talvez, as conclusões que nós temos talvez sejam de alguma forma enviesadas pelas informações que nós temos. Agora, que de fato no Brasil ocorreu uma estruturação de políticas públicas cujo horizonte é que os municípios sejam capazes de produzir as políticas de serviços, então o horizonte é que o município faça saúde básica, educação básica, transporte, coleta de lixo, desenvolvimento urbano, né? Regulado pelo governo federal, com regulações diferentes, né? E o governo federal fica com as políticas de renda, né? Que são pensões, o FGTS, que pode ser entendido como uma compensação do desemprego, e o grande Programa Nacional de Garantia de Renda, que é o Bolsa Família. Acho que este arranjo é um arranjo que tende a favorecer o menor protagonismo dos estados por diversas razões. Mas isso não significa dizer que os estados não estão fazendo coisas. Né? Acho também que o ajuste fiscal a que os estados foram submetidos, particularmente o comprometimento, há estudos que demonstram isso, né? Que os recursos que foram, que estão sendo aplicados no pagamento das dívidas estaduais, foram reduzidos no gasto social, ao passo que o gasto social dos municípios cresceu muito nesse período. Né? Então, acho que há fatores que, de fato, fornecem base empírica para essa evidência, para essa inferência. Mas eu penso que, caberia a gente fazer estudos mais sistemáticos para saber o que os estados efetivamente estão fazendo. O que eu estou querendo dizer é que a gente sabe pouco ainda sobre isso, bem pouco. Bem, estamos aguardando as perguntas. Thank you.
fundamental. É Ana Paula Flores, da Fundação de Assistência Social de Caxias do Sul. Não seria uma violência e irresponsabilidade os governos estaduais, por exemplo, ao assumirem e implementarem programas de governo que nem sempre observam as diretrizes e objetivos das políticas públicas em andamento, principalmente na política de assistência social, que tem um marco regulatório recente? Não entendi muito bem a tua pergunta. É possível fazer uma pergunta? Eu queria dizer assim que se não seria uma irresponsabilidade, uma violência administrativa na gestão dos recursos públicos. Um exemplo, por exemplo, não precisa ser só os governos estaduais, talvez até o governo municipal, que quando assumam, implementam governos, programas focais, né, às vezes os programas de governo, e que nem sempre observam as diretrizes das políticas públicas que muitas vezes já estão em andamento. Então, a gente sofre, às vezes, a nível de município, quando o próprio governo muda tudo, principalmente nós, né, da política de assistência, até pela questão histórica da assistência social, que era uma política de benéfico, e há pouco tempo tem um marco regulatório, né, onde a gente há muito pouco tempo a gente tem uma regulamentação de portarias, de algumas coisas que estão nos padronizando a nível de municípios. Então a gente fica às vezes, nós enquanto servidores, a gente fica bastante reféns, né, porque a gente não sabe o que vai acontecer a cada troca de governo. Eu quero, até tenho, isso é uma, pode ser considerado uma responsabilidade, não é a palavra correta, responsabilidade, mas tem recursos envolvidos, tem pessoas, tem programas, às vezes algumas coisas que estão dando certo, mas aquele porque não era do mesmo partido resolve trocar tudo e às vezes muda de nome, muda de objetivo. E no meio disso tem as pessoas, né, que são atendidas. Fechamos. Talvez a palavra irresponsabilidade seja muito forte, né? E a pergunta é uma pergunta difícil, porque, dito assim genericamente, você pode argumentar em favor de também de que os governos são eleitos para fazer políticas e eles fazem as políticas que tiveram delegação do eleitorado para fazer, né? Então, o princípio da democracia de trocar de governo, né, é porque você espera que tenha alguma mudança, né, com relação ao desenho das políticas. Então é difícil fazer um comentário assim, genericamente, independentemente do mérito da questão, do modo como foi implementado, mas em princípio, governos adotarem políticas novas faz parte do jogo, do revezamento, né? É difícil. O que os estudos de avaliação mostram é que políticas que são muito populares, elas tendem a sobreviver. É muito difícil você destruir, porque há os custos eleitorais de destruir políticas que têm grande efetividade, isso também são altos, né? Mas é uma pergunta difícil de responder, assim, de um tiro, que tem várias dimensões esse problema da mudança de políticas, né? O que eu percebo com muita frequência é que há uma tensão entre a área técnica, né, nos governos, que gostaria da continuidade de determinados procedimentos, e a área mais política, né? Muita frequência eu vejo essa reclamação da área técnica de que a política atrapalha, né?
Bom, mas a alternativa a isso seria não ter política, não ter revezamento. Então, eu penso que essa pensão é a pensão desse jogo mesmo. Eu acho que é difícil contorná-la. É, obviamente que há variações com relação ao modo de produzir mudanças, né? Vamos ver se eu consigo fazer a pergunta. Uma delas, impactos do controle social, mais especificamente conselhos municipais, você percebe nas avaliações das políticas públicas do Brasil? Deixa eu fazer a segunda também, mas ficou clara essa? Sim. A outra, na perspectiva de problematizarmos quais são os métodos que orientam as pesquisas e as avaliações das políticas públicas, e como se orientam as mesmas pesquisas, gostaria de saber qual é a tua avaliação sobre o investimento de organismos externos, ou seja, a injeção de dinheiro internacional e seus impactos nas políticas públicas. Eu emendo uma terceira linha. O que tu acha, assim, a avaliação da política pública deve ser feita por órgãos internos dos governos ou por órgãos externos ao governo? Bom, o impacto dos conselhos. Os estudos, as avaliações sobre o impacto dos conselhos são muito variáveis. Há estudos que mostram que eles são totalmente inoperantes, né? Há estudos que mostram que alguns conselhos têm um grande impacto no plano local. E há estudos que mostram que essa expectativa de que se fossem construídos, que os conselhos fossem um espaço da sociedade civil separado do mundo sujo da política partidária, né? E que, portanto, você teria um espaço virtuoso, que seria o mundo dos conselhos, e você teria um espaço carregado de interesses, que seria o mundo dos partidos, isso não existe, né? Representantes de conselhos. Bom, primeiro que o eleitor e o partido que vai votar e o participante do conselho são a mesma pessoa, né? Então eles não podem ter o mundo dos cidadãos não pode ter um comportamento diferente no mundo da disputa partidária do mundo dos conselhos, né? Esses mundos, na verdade, não são mundos separados, mas são mundos que têm um profundo implicamento. Mas eu acho que também a ideia sobre controle da sociedade civil, ela está muito concentrada na ideia de conselhos. Acho que conselhos são importantes, eles são a oportunidade de participação para pessoas que têm disposição e tempo para participar, mas essa não é a realidade da maior parte dos cidadãos. A maior parte dos cidadãos luta diariamente para pagar as contas, trabalhar, cuidar dos filhos, largar filho na escola, fazer a casa funcionar. Então, é importante que tenhamos outras formas de tornar públicas e controláveis a ação dos governos. Então, eu acho que tem outras iniciativas, algumas que foram citadas até na mesa anterior, há iniciativas nos tribunais de contas, há várias iniciativas que tanto visam produzir informações para a sociedade, sem que você tenha que ir participar de uma reunião, caso você não possa, não queira fazer isso, né? Quanto de controlar a ação dos governos por meios, digamos assim, com maior capacitação técnica. Então, mas penso que isso faz parte do movimento mais geral da sociedade brasileira, que é de cobrar resultados dos governos, né? Basicamente, um sentimento que é hoje vastamente partilhado de que governos gastam recursos que não são seus, né? Que arrecadam da sociedade, e, portanto, precisa encontrar formas, né, de devolver à sociedade informações sobre o que os
os governos fazem. A influência dos organismos internacionais. Acho que isso, de novo, mais uma vez, assim como a primeira pergunta, é muito difícil avaliar genericamente são os organismos internacionais e várias áreas de política, a ação e a influência dos organismos internacionais tem sido muito benéfica no Brasil e em outras dimensões. É importante, seria discutível. O que nós sabemos hoje é que a influência dos organismos internacionais no que se faz sobre em políticas públicas no Brasil é muito mais limitada do que usualmente se pensa, se imagina. Né? As burocracias brasileiras, né, em vários níveis de governo, têm capacitação técnica para produzir políticas e desenhar políticas. O sistema brasileiro, nacional, regulação federal, tem muito controle sobre desenhos de políticas. Né? Então, os organismos internacionais, eles têm, em geral, aportado recursos relevantes para a produção de políticas no Brasil, mas até onde eu sei, a sua influência no que diz respeito às opções de políticas e às políticas que são implementadas é muito mais reduzida do que usualmente se diz. Né? Bom, o problema do interno e do externo, eu acho essa pergunta muito, muito importante. Avaliações feitas por avaliadores internos aos organismos que executaram as políticas tendem a ser afetadas pelo envolvimento dos avaliadores com os gestores das políticas. Então, o resultado da avaliação ela tem alta probabilidade de produzir um bias, né, associado à defesa ou expansão das políticas existentes, né, ou das políticas. Você sempre é humano, você sempre defende as políticas que você, das quais você participou, né? Isso acontece em todos os níveis. Algumas semanas eu participei de uma banca de tese e a candidata ao título me disse o seguinte: olha, eu até concordaria com o que você está dizendo, mas meu orientador me disse para eu morrer defendendo o meu argumento. Então, tá bem, né? Tá certo. Toda avaliação sobre coisas que você mesmo produziu, com as quais você está envolvido, tende a ser carregada por esse bias do envolvimento. Ou seja, a condição de neutralidade tende a ser afetada quando há envolvimento dos avaliadores com os executores ou formuladores de política. Por outro lado, as avaliações externas, dependendo do que se quer saber, e se você quer avaliar processo ou condição de implementação, elas tendem a ser afetadas pelo desconhecimento do avaliador externo em relação às condições reais de implementação. Né? E esse desconhecimento pode ser derivado de muitos fatores, desde uma recusa dos internos a fornecer informações até uma incapacidade do avaliador de entender a dinâmica de produção daquela política. Né? Então, o ideal seria que, se você quer avaliar processo, que você encontrasse alguma forma de combinar alguma colaboração entre interno e externo e que o resultado da avaliação fosse assinado pelo externo, né? Para reduzir o efeito de preferências. Né? Mas isso, na verdade, é um problema que não é um problema de fácil solução. É um problema
eu acho que nós temos que, na verdade, sempre considerar o que, que cada escolha, como cada escolha impacta o resultado da avaliação. Eu fiz uma avaliação uma vez dos programas um programa do Banco Mundial do Nordeste brasileiro, em que a gente entrevistou todos os agentes operadores, em todos os níveis, né? Desde o beneficiário até o gestor geral, passando por todos os níveis, e optamos por não ler nenhuma regra do programa e reconstituir o programa tal como ele era a partir desses relatos que são existindo as posições no programa. E realmente não é nenhum problema de má fé ou qualquer coisa assim. As pessoas realmente veem coisas diferentes dependendo da posição onde elas estão, né? Então, esse é um problema que não pode ser ignorado, realmente, e que não tem uma solução simples. Eu tenho umas três perguntas aqui, então, pode ser? Dr. Leonardo Busato, da Secretaria da Fazenda. Como fazer para aproximar a academia dos governos realizadores das políticas públicas na questão da avaliação? Como articular os esforços esporádicos existentes hoje em monitoramento e avaliação, que são feitos nas universidades, ONGs, Poder Executivo, Tribunal de Contas, etc., para institucionalizar esse processo? Segunda, da Miriam Neves, da Unisc. Se a construção de indicadores de avaliação deve levar em conta as incertezas, qual, a seu ver, o primeiro procedimento metodológico a adotar? Iniciar pelos implementadores ou pelos objetivos explicitados no programa? A adoção de um exclui o outro? Tudo bem? Terceira. Você abordou sobre a avaliação das políticas públicas no Brasil, mas poderia esclarecer melhor sua concepção de avaliação nessa abordagem? Quantos meses eu tenho para responder? Eu penso em voltar, a pergunta sobre aproximar academia e governos. Eu acho que vem se aproximando muito. Eu acho que houve um período em que a academia, a produção acadêmica, de intelectuais, achavam que essa coisa de governos era uma coisa chapa branca, que era uma coisa que a gente não devia se misturar, né? Quando não, se achava que digamos assim, essas coisas da administração são coisas do Estado burguês ou qualquer coisa desse, mas eu acho que isso mudou muito, né? Acho que a academia, olha, a Soraya, o depoimento que a Soraya deu é um exemplo disso, né? Mas cursos de graduação em políticas públicas estão sendo abertos em várias universidades federais. Hoje até nós temos um problema de ter um número limitado de profissionais para atender as demandas dos governos. Os governos estão criando carreiras de especialistas em políticas públicas, coisa e tal, e o trânsito entre esses dois mundos é um trânsito muito grande, né? E há instituições de pesquisa, como a FEEL, o IPEA, os órgãos técnicos do BNDES, e tal, e que a comunicação com o mundo da academia é muito grande, né? Então, eu acho que isso vai bem, assim, eu acho que tende assim como eu vejo que a avaliação de políticas públicas, ela já está aí. Ela já está aí. Ela já é um componente do debate. Eu acho que hoje a minha preocupação como professora
é de que os meus alunos, as pessoas que passam pela minha equipe de trabalho, tenham noção clara do que é razoável afirmar, do que não se pode dizer, do que não, você passa feio se você disser politicamente, publicamente. Assim, do ponto de vista da direção tanto da avaliação de políticas públicas quanto das relações entre cada fogo hoje é explicitação de métodos, melhora dos indicadores, rigor metodológico nos estudos, porque nós temos uma responsabilidade cívica sobre aquilo que nós, sobre as informações que nós temos feito publicamente. Né? Quem aqui nessa sala, tenho certeza que várias pessoas aqui nessa sala já foram chamadas a fazer publicamente afirmações sobre questões de pauta que já estavam prontas. Né? E aí, quando você diz, olha, isso eu não digo, né? A pessoa diz, muito obrigada, foi. Né? Então, eu acho que esse que é o ponto, que é um ponto muito importante. Né? De novo, os usos e os métodos dos indicadores e da avaliação dependem muito do que se quer avaliar, do que se está... do que se pretende saber. Né? É claro que os objetivos explícitos dos programas, eles colocam constrangimentos. O mundo da implementação não é um mundo de inteira liberdade em que o implementador faz apenas aquilo que ele quer e que ele cria o programa independente de constrangimentos estabelecidos pelas regras, pela legislação, pelo Estado brasileiro e, portanto, e que objetivos e regras não tenham muita importância. O que eu quis dizer é que eles não são a variável suficiente para você fazer avaliações rigorosas e, portanto, uma avaliação do efeito de um programa, ela tem que levar em conta não apenas o seu desenho formal, mas as condições de avaliação. Então, incorporar regras é condição necessária, porém não é uma condição suficiente para você fazer estudos rigorosos. Penso que respondi as questões, não? Ok, muito obrigado, Marta, pela sua brilhante palestra. Da mesma forma, Soraya, pelo seu comentário. Eu acho que começamos muito bem nesse primeiro seminário, né? De tarde a gente continua, convido a todos já a estarem aqui às 14 horas para a segunda palestra. E para demonstrar a minha gratidão a essa palestra brilhante, eu vou fornecer um kit para vocês. Muito obrigado e até as 14 horas.